E a Polícia Militar apreendeu uma grande quantidade de drogas em Montes Claros. Tudo estava numa casa no bairro Major Prates. Suspeitos conseguiram fugir. Olha a quantidade de droga. Veja os detalhes com o nosso repórter Júnior Oliveira. A apreensão foi na noite de ontem, durante a operação de carnaval da Polícia Militar aqui em Montes Claros. Os militares receberam informações de que um grupo estaria traficando drogas em uma casa na rua Antônio Gonzaga, no bairro Major Prates. O endereço indicado, ninguém foi encontrado. A suspeita da polícia é a de que os criminosos fugiram assim que perceberam a movimentação policial no bairro. Dentro da casa, a PM encontrou 11 tabletes de maconha, uma barra pequena da mesma droga, duas pedras de crack, duas balanças e material para embalar a droga. Todo o material apreendido foi levado para a delegacia. Um caderno com anotações, comprovantes de depósito e documentos também foram apreendidos e devem ajudar a polícia a identificar os donos dos materiais.